Olá, alunos. Hoje a gente está aqui com a videoaula Processo Criativo, da Ideia à Forma. Então, eu tenho como convidados os alunos do curso de Arte Presencial e eles vão me ajudar aqui a mostrar as práticas para vocês realizarem também em casa. Então, a gente vai basicamente partir de uma ideia que é sonora e corporal para depois a gente fazer alguns procedimentos. Então, a gente vai falar sobre como partir de uma ideia pequena para se ter alguma sequência coreográfica ou sonora, enfim. A partir dessa ideia, a gente vai trabalhar com os procedimentos de repetição, de variação e de contraste. Aí a gente vai dar esse exemplo e depois a gente vai explicar como poderia sair uma sequência um pouco maior a partir disso. Vamos lá? Então, a primeira ideia musical, a ideia que eu vou passar para vocês, eu vou cortar, vou primeiro apresentar inteira e depois eu vou cortar em duas partes para vocês repetirem. Então, primeiro só mostrando para vocês, a ideia é. Essa é a pequena célula que vai dar início à nossa composição, né, à nossa sequência. Então, a gente vai chamar isso de uma ideia ou de uma célula. E eu vou primeiro passar só a primeira parte. Aí na primeira parte eu vou fazer repetidamente, né, com algumas pausas, e à medida que vocês se sentirem à vontade, vocês vão se juntando a mim, ok? Ok, muito bom. Então, a segunda parte é esse movimento, então. Ok, então vamos tentar fazer inteira a célula, ok? Ok. Então, o primeiro procedimento que eu comentei com vocês é sobre a repetição. A gente tem uma ideia e uma repetição, na verdade, é a mesma, é como o nome diz, né? Eu posso repetir uma frase, né? Repetir uma frase, repetir uma frase. Eu posso repetir com mais ênfase ou mudar um pouco os apoios ou fazer mais suave. Ou eu posso fazer mais forte. Então, brinca com essas nuances da amplitude. Então, pode ser tanto na amplitude do gesto como do som. Eu posso fazer aumentando gradativamente, né, ao longo da célula, diminuindo. Ou eu posso fazer uma vez forte, outra vez tudo fraco. Ou eu posso fazer maior e menor, mais contido, né? Então, a gente vai fazer agora na sequência, partindo da Adriana para cá. Então, a ideia e uma repetição. Ok? Entendido? Então, vamos tentar mais uma vez só, que alguns acabaram virando variação. Então, assim, tenham cuidado para fazer exatamente essa mesma sequência. Então, pode ser mais lento, um pouquinho mais lento, um pouquinho mais rápido, ou um pouco mais suave, um pouco mais forte. Então, tem que ter o taca-taca-pum, taca-pum. Então, isso tem que ter. Não, tentar não extrair nenhum desses movimentos ou sons, nem colocar. Vamos tentar mais uma vez?
Ok, isso aí. Então a gente tem aí a repetição. E agora a gente vai ver o segundo procedimento, que é a variação. A variação, então, a gente tem a célula base e a gente pode fazer várias coisas para variar. A gente pode mudar um ritmo, a gente pode inserir algum movimento ou algum som, ou então extrair. Então, dessa vez, a gente vai fazer novamente Adriana, Christian, eu, Bruna e Milena. Nessa sequência, fazendo a ideia e fazendo uma variação, ok? Isso. Então, depois da variação, a gente tem o terceiro procedimento, que é o contraste. O contraste, na verdade, é uma apresentação de uma nova ideia. Então, essa nova ideia pode ser apresentada da forma que vocês quiserem, buscando de preferência essa mesma duração da primeira ideia. Mas não necessariamente, ok? Podemos tentar de novo? Isso. Então, esses são os procedimentos básicos que a gente vai utilizar aqui para demonstrar para vocês. Então, como partir dessas ideias para construir uma forma? Então, uma sequência maior, né? Então, aqui, se eu fosse construir uma sozinha, eu podia pegar todas essas ideias e ordenar, né? Fazer uma introdução, um desenvolvimento a partir depois de mostrar a ideia e planejar uma finalização. Só que aqui nós temos 5 pessoas que podem realizar isso em tempos iguais ou em tempos diferentes, ou coisas iguais e coisas diferentes. Então, a gente pode combinar algum tipo de organização. Então, a gente previamente já combinou e a gente vai treinar aqui com vocês para mostrar como seria uma sequência. Então, combinando o que a gente apresentou, a gente vai fazer de uma forma a ter uma introdução, uma preparação para se chegar na ideia. Então, essa introdução, a gente vai partir daquela parede para cá, explorando sons do corpo de forma mais cênica. Então, brincando mesmo com o som, sem se preocupar com um ritmo mais métrico, né? Sem um ritmo repetido ou uma movimentação mais... É mais a ideia da exploração. Então, se explorando, explorando sons e maneiras de se movimentar até a cadeira. Entendido? Aí, chegando aqui, eu vou sentar e vou começar uma variação, que é uma preparação para a ideia. Então, eu vou sentar e vou começar a fazer. Nisso, vocês continuam explorando. Aos poucos, vocês vão sentando e se unindo comigo até criar um uníssono, todos juntos, realizando o mesmo movimento. Aí, num dado momento, eu vou dar um sinal com o pé para a gente iniciar, então, juntos, a ideia original que a gente teve. Então, vai começar, vamos testar só essa parte? Eu vou começar inicialmente, sem a parte introdutória, só na parte da variação, para preparar a entrada da ideia, ok? Última. Ok, isso aí. Então, só que a gente fez aqui 4 vezes a ideia. Então, é isso. A gente vai apresentar a variação para entrar na ideia, repetir 4 vezes. Para não ficar muito igual, a gente vai tentar fazer, por exemplo, um decrescendo. Ou vocês preferem um crescendo?
Decrescendo? Então tá, gente, eu vou tentar começar mais firme na ideia. Tentem já pensar que quando você vai, se você opta por decrescer, quer dizer, diminuindo a amplitude, né, sonora e do movimento, então tentem iniciar maior, mais forte. Porque se vocês começarem mais fraco, vai ser difícil diminuir. Então a gente vai começar mais forte, repetir 4 vezes diminuindo. Vamos tentar? É, dessa parte da variação, da introdução, tá? Menos ainda e menos. Isso. Daí, a gente vai fazer nessa sequência que a gente passou mesmo. Então, passa primeiro a sessão de variação. Ideia, variação, ideia, variação, ideia, variação, ideia, variação, ideia, variação. Enquanto o outro estiver fazendo, vocês têm ideia do que os outros fazem? A gente fica só em silêncio, esperando o retorno? Uhum. Pode ser? Então, depois que você fez, fica preparada, porque depois que a Milena terminar, a gente vai voltar na ideia original de novo 4 vezes. Forte para o fraco, maior para o menor, né? Então a gente volta, passa ideia, variação, ideia, variação, ideia, variação, e depois volta na ideia principal, ok? Aí depois das 4 vezes, a gente faz de novo a rodada, apresentando contrastes. Vocês preferem fazer ideia, contraste, cada um, ou só contraste? Contraste, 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 contraste. Só o contraste? Direto? Uhum. Pode ser? Vamos tentar, então. A gente tenta e depois que fizerem o contraste todo, mais 4 vezes e sai? Ok. Pode ser? Então, vamos tentar agora só para a gente treinar essa introdução. A entrada, 4 vezes. Ideia, variação, não. Ideia, variação. Ideia, variação. Depois, 4 vezes de novo. Depois, só os contrastes. E 4 vezes de novo. Depois a gente faz toda a sequência com o comecinho e a finalização. Sim. É, na variação eu acho legal para dar mais ênfase, assim, crescer mais. Ideia, variação, ideia, variação. No contraste a gente faz como se estivesse meio que só introduzindo novas ideias mesmo para dar um contraste maior. E depois a gente retoma. Só dessa parte, então, que é meio que o recheio, digamos, né, da forma. Vai faltar bem a introduçãozinha e a finalização, que é a aproximação e a saída das cadeiras, ok? Vamos tentar, então? Tentem só entrar cada vez, um de uma vez, tá? Um por vez. Porque todos entraram juntos. Ok, entendido então, né? Menos eu, porque eu fiz uma variação em vez de dar um contraste, mas tudo bem. Você também, mas tudo bem, faz parte. Então, a partir dessa combinação, a gente vai mostrar para vocês agora
esse é um pequeno exercício, né, só para dar ideia para vocês como partir dessa ideia mínima. Então, vamos mostrar para vocês só com o iniciozinho que a gente preparou e a finalização. A finalização, a partir daqui, seria a gente saindo também da mesma forma que entrou, todos juntos, ou cada um por vez, ou em grupos. Vai saindo, tá. Só se a gente ficar repetindo sem parar, então, o ostinato, pode ser? Então, assim, o que eu estou chamando de ostinato também, não sei se vocês sabem, é uma célula que se repete continuamente. Então, essa ideia, em vez de fazer 4 vezes no final, a gente vai repetindo sem parar e, à medida que for se sentindo à vontade, um vai saindo, até restar o último e acabar. Fechou? Podemos ir, então? Vamos lá. Um de cada vez também, meio junto. À medida que fosse sentindo a vontade também, né? Sim. Então vai ser meio que simétrica a forma, né? A gente vai começar e terminar de forma semelhante. Quem se sentir à vontade vai entrando, tá? Obrigada. Então, essa foi uma aula, então, para vocês entenderem como partir dessa ideia, né, para formar uma sequência. Aqui foi feito de uma forma, né, como exercício de aula, mas a partir dessa ideia a gente poderia reorganizar, treinar mais para melhorar os movimentos, os sons,
e pensar em outras alternativas para enriquecer a composição. Então, gostaria de agradecer novamente aos alunos que contribuíram para essa gravação e espero que essa aula tenha sido de bom proveito para vocês compreenderem um pouco mais da disciplina. Bons estudos!